know they're acting like you're down now. Who run it? Do you know what you're acting like you're down now? Who run it? Do you know they're acting like you're down now? Who run it? Do you know what you're acting like you're down now? Who run it? Do you know they're acting like you're down now? I tell the club or fuck show, this flow is gon' bring mo dough. Do you know what you're acting like you're down now? Uma produção dos sites xcombos.com.br, portaldasludas.com. Vamos conversar aqui com o atleta Alexandre Pimentel, o Pulga da nova geração da NG Combate, que vai lutar no Jungle Fight com o Rafael Manteiga. Pulga, o que você espera aí pra esse combate com o Rafael Manteiga, um adversário que também sabe jiu-jitsu, sabe trocação? O que você tá esperando aí pra essa luta? Então, tô esperando uma luta muito dura, né? Como as outras foram também. Eu sei que ele tem bastante luta na MMA, já tem 38 lutas, muito mais experiente que eu. Faixa preta de jiu-jitsu, tem um bom chão, uma boa trocação. Eu acho que vai ser uma luta muito boa para ambos os jogos. Eu também estou treinando muita parte de pé, muita parte de chão, muita parte de derrubar. Acho que vai ser uma luta boa para o público assistir. Você está três combates, você tem três combates no cartel, mas está invicto nos três combates. Você acha que a cada luta agora a responsabilidade aumenta? Os caras vão estar mais atentos com você devido a essas três vitórias? É, com certeza. Acho que cada luta que eu vou fazendo e vou ganhando, acho que eu vou subindo um degrau e eu vou ficando um pouco mais em evidência, né? Então, tô tentando ganhar meu espaço, com certeza já sabe um pouquinho do que eu gosto de fazer, do que eu não gosto, dos meus pontos fracos, mas eu vou tentar manter meu ritmo e emplacar mais uma vitória aí na minha carreira, se Deus quiser. Você é um atleta que veio do jiu-jitsu, até na sua maneira de lutar no Vale Tudo, você mostra muito jiu-jitsu nas lutas, mas conta aí, cara, a transição do jiu-jitsu de pano pro MMA mesmo é complicada? Como é que foi pra você essa transição? Cara, eu acho que não, pra mim eu não achei muito complicado, que eu faço jiu-jitsu há 16 anos, então sai mais como instinto, de tanto que eu já treinei chão, as posições já saem como instinto. Claro que tem a diferença se você tá lutando de pano, você passar por ser pano, você tem que adquirir experiência de saber bater na hora certa, saber ganhar a posição, é um pouquinho mais complicado, mas eu tô treinando direto, e graças a Deus eu tô conseguindo botar o meu jiu-jitsu em prática no Vale Tudo. Legal, vou te presentear aqui com a última edição da revista Tatame, que é parceira do X-Combat. E agradecer aqui mais uma entrevista. Encerramos mais uma produção dos sites xcombos.com.br e portaldaslutas.com. Yeah.